escaldante. Ele nasceu, cresceu guerreando, caminhando dia e noite no deserto sem errar. Pois com muita fé ele só para pra rezar. Pois pela direção do sol e das estrelas, no oásis escondido água ele vai achar. Pois o homem de véu azul é o prometido de Alá. Pois ele é guerreiro, ele é bandoleiro, ah, ele é justiceiro, ele é mandingueiro, ele é um tuaregue. Galopando seu cavalo preto brilhante, ele vem todo de azul, orgulhoso e confiante, trazendo seu rifle embalado e sua adaga tiracolo, sempre pronto para o que der e o que vier. Pois ele é sentimental, humano, é nobre, é mouro, é muçulmano. Pois ele é guerreiro, ele é bandoleiro, ele é justiceiro, ele é mandingueiro, ele é um tuaregue. See?